Oi, turminha, bem-vindos aí ao nosso canal Amantes da Quimbanda. Vou ensinar vocês a fazer uma amarração com egum, isso mesmo. Uma amarração com egum. Então, aqui tem dois corações, tá? A linha preta, um casal de vodu preto, um bisturi e agulha. Vai acompanhando aí, é muito simples. Esse vídeo não é longo, mas é muito eficaz. Deixa a pessoa doida, desesperada por você. Cuidado com o povo de Oiá, que tende a não funcionar muita coisa ligada a EGum com esse povo, tá? Então, faz sempre uma cabala antes, dá uma olhada. E se o caso não for a isso aqui pode te ajudar muito. Olha aí, os corações já aberto, o casalzinho ali de Vudu. Agora nós vamos rechear com o nome do casal. Tem que pôr o nome da pessoa a ser dominada... Nove vezes embaixo, o seu por cima. De cá, a mesma coisa. Num papel, tá? Aí, nós vamos fechar isso aí. Então, agora, a gente vai costurar esses corações. E vai unir um coração ao outro com a linha preta. Vamos lá. Aí, ó. Já amarrado. Agora, a gente vai juntar tudo. Vai juntar os bonequinhos, o coração, os nomes pedidos. Vamos lá. Olha, eu tomei todo o cuidado do mundo pra deixar as mãozinhas dadas, tá? O coração vem no meio. Aqui agora a gente tem açúcar, homem heró e azeite doce. Vou mostrar como é que se monta. Olha, esse Homeró eu colhi ele no mês de maio, rezei. Eu gosto sempre de feitiço com egum pra amor usar homem heró de maio, tá? Mas você pode usar o que você tiver. Então, tá aí o azeite doce, o açúcar, o casal tá de cabeça para baixo. Eu tenho uma capela de egum, eu vou colocar no pé da minha Fredaque, que é o espírito responsável por amarração. Agora, se você não tem a sua capela, não ainda não sabe, não tá no curso, não sabe assentar egum. Você vai levar até o túmulo de uma mulher no cemitério, de preferência uma noiva, uma mulher jovem, que ali vai te passar a sensação. É engraçado demais trabalhar com o Egum, porque quando você entrar, você vai sentir que é ali que você tem que deixar, e aí você vai colocar nove velas em volta, tá? Para fazer a sua firmeza. Eu vou colocar a minha casinha de Egum ali com as velas em volta. Aqui ó, eu tampei a minha Fredak com esse pano rosa, porque eu pretendo mostrar no canal o assentamento de Egum só no curso de Kimbanda de 2024. Porém, para quem já tá fazendo o curso aí, sabe o que, que vai, é um assentamento muito simples. E aí, por nove dias, eu vou firmar e vou pedir a FEDAC. Você não tendo capela de Egum, você não tendo culto Egum, leva na Calunga, no túmulo de uma mulher que tenha sofrido, de uma noiva, de uma mulher jovem. Vai andando, você sente aquela energia e ali você pode fazer sua firmeza. É infalível, desde que a vítima não seja é, com carrego assim, ou Mulu, ou iá, tá bom? Muito forte. E qual é a tendência disso? Fechar todos os caminhos da pessoa até que a pessoa te procure.